Serra Latina. Thank you.
Sim. Eu quero combine. Eba, tá bom. Se tiver o Wi-Fi, eu vou amar, porque daí eu posso ir lá no meu joguinho. Andando pra trás. Eu trombei nela e falei, velho, olha pra frente. Ela entendeu tudo. Falei japonês? É. O que você falou? Vai muito, né? Até neném já ouviu isso, né? Sayuri na escola, né? 10 mil pessoas. Sayuri já ouviu muito isso na escola, né? Mãe, minha sala. Lá vem as geishas. Ela é pequena, menor do que a Dai. Não consegue andar direito com o chinelinho. Mãe. É só uma vez por ano que elas andam. Minha sala. Ela é pequenininha, menor do que a Dai. Será que a polícia vai me parar de novo porque eu tô filmando? Vai. Aí lascou. Porque agora você tá filmando as pessoas. Eu tô filmando mesmo, é festa. Agora que acabou a festa, dá tchau aqui. Dá tchau. Tchau. O japonês tem que aproveitar os poucos dias que pode ficar sem trabalhar, né? Aí os brasileiros aproveitam também. Pode, mamãe deixa.